Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, auxílio dos cristãos, rogai São Bernardo, rogai por nós. Eu vou procurar dar hoje aqui, né, alguns pontos, né, os pontos principais da vida de um grandíssimo santo, né, que é um São Bernardo de Claraval, tá, que apesar da grandeza, da santidade dele, né, como a grande parte dos santos medievais tem bastante da história, né, às vezes desconhecida, né, então eu me baseei numa biografia dele, uma biografia clássica, Aibelude, tá, que um autor do século XIX para XX, para começo do século XX, né, escreveu no século XX, e que tem a vantagem, né, de trazer muitos dos escritos de São Bernardo. E eu vou, não dá, né, para deixar de ler algumas das cartas deles que mostram muito a personalidade dele. São Bernardo, o autor fala no prefácio, é bem verdade, ele foi a alma do século XII, né, a frase, o elogio cabe com muita justeza para ele, como a gente vai ver, né, ele realmente, ele foi a alma do século XII, e ele dos santos, né, assim, foi um enorme santo, a gente pode dizer que ele era muito parecido, que Deus fez ele muito parecido com o fogo. Quando a gente vai lendo a biografia dele, vendo a atuação dele, realmente a gente vê a ação do fogo, né, porque como o fogo, ele vai ter uma alma ardente que vai contagiar todo mundo, né, fazia arder tudo que ele encostava. E com essa caridade abrasada, ele procurava levar todas as almas, procurava arrastar tudo para o alto, levar tudo para Deus. Então, o caráter dele é muito, muito parecido com o fogo. Bom, antes de começar propriamente, eu queria comentar um trecho de São Tomás de Aquino, é bem curtinho, um trecho que ele comenta, faz um documentário de São João, em que ele descreve as almas santas, né, que ele fala dos santos. Eu acho muito, muito interessante, eu gosto muito dessa passagem, porque ele faz uma definição dos santos que, enfim, tem também bastante coerência com depois os processos de canonização, as exigências dos processos de canonização, como elas são feitas, né. Então ele comenta, São Tomás, que os santos, né, eles são aqueles que foram ressuscitados em Cristo. Ele comenta isso quando ele está falando da ressurreição de Nosso Senhor, e que Nosso Senhor deu três sinais para mostrar que estava ressuscitado. Então, São Tomás fala que um santo é aquele que ressuscitou em Nosso Senhor Jesus Cristo. É aquele que não tem mais uma vida própria, mas que tem a vida de Cristo nele mesmo. E ele comenta que quando Cristo ressuscitou, ele provou para os apóstolos que ele estava ressuscitado, porque os apóstolos estavam muito chocados com a volta dele, né, muito pela alegria. E a primeira prova que ele deu foi pelo aspecto. Então, Nosso Senhor se apresentou diante deles e disse: "Vejam minhas mãos e meus pés." Então, Nosso Senhor mostrou as chagas, né? Isso é São Tomás que comenta, lógico, mas é a passagem do Evangelho. Depois ele diz que a segunda prova que Nosso Senhor deu foi pelo toque. Então, para São Tomé, especialmente, né? Tocai e vede que um espírito não tem carne. Então, ele pediu, ele foi tocado. E a terceira prova que ele deu foi pelo gosto. Como se eles não acreditassem ainda, porque transbordavam de alegria, Jesus lhe disse: "Tem algo para comer aqui?" Então ele comeu, né, mostrando que um espírito não come, em que, portanto, ele estava ressuscitado. E São Tomás comenta essa passagem dizendo, né, que o aspecto
simboliza as mãos e os pés, as obras e o caminho, né? Que os santos, eles se reconhecem muito diferente do que o mundo moderno, as canonizações, não estou falando as canonizações papais, mas estou falando as pessoas em geral, né? Que chamam uns e outros de santos, pela abundância dos prodígios, né? Pelos milagres, por todas essas coisas. Mas São Tomás, ele vai dizer que não, vai dizer que um santo se reconhece primeiro pelas obras, né? Pelas mãos, pelo que ele faz, pelo fruto conhecereis a árvore. Então um santo, até nos processos de canonização, se analisam as obras deles e os caminhos, né? Um tempo longo de conversão, onde ele se mantém sem erro e se mantém fiel aos dogmas da Igreja. O segundo sinal é o toque, tá? Então, São Tomás diz que um santo se reconhece quando a tribulação os toca. Então, diferente da maioria dos homens, todos os homens são tocados pelas tribulações, mas os santos respondem às tribulações de uma maneira completamente diferente. Como exemplo, grande exemplo, São Lourenço, né? São Lourenço que foi martirizado em Roma, e quando o Papa, de qual ele era ministro, era diácono, ia ser martirizado, 3 dias antes dele, ele ficou indignado. Porque ele dizia, como é que vai o pai para a morte e não vai levar o seu filho? Né? Como é que vai o pai sozinho para ser crucificado? Então, justamente, diante da perseguição, em vez de fugir como o normal das pessoas, ele teve uma santa inveja, né? Tanta inveja que fez o Papa prometer que dali 3 dias ele seguiria ele. E quando seguiu, né, ele vai... eu vou contar a história porque é engraçado, mas ele vai fazer um desaforo para o prefeito de Roma. Então o prefeito de Roma sabia que a Igreja era muito rica, tinha acabado de martirizar o Papa e sabia que São Lourenço era o tesoureiro. Então vai pedir para São Lourenço trazer todos os bens da Igreja, toda a riqueza da Igreja que ele queria entregar para o imperador. Então São Lourenço disse, pois não, me dá uns dias e eu vou reunir a riqueza de Roma. Eu vou reunir a riqueza da Igreja e trago para você. Então, ele, dali 3 dias, ele reuniu no pátio do prefeito de Roma os coxos, os pobres, as mulheres, todas as pessoas que viviam da caridade da Igreja, que seguiam São Lourenço, e quando o prefeito se apresentou, ele disse, está aqui a riqueza da Igreja. São as viúvas, são os órfãos, são os pobres, são os aleijados, são os coxos, são os doentes. O prefeito, com tanta raiva que ele teve dele, falou, eu vou te matar, porque você fez isso. Mas você não vai morrer como seu pai, não. Você vai morrer de uma maneira muito diferente. E levou ele para ser assado lentamente. E São Lourenço, dizem os biógrafos, né? Ardia na brasa, tinha dor, mas ele tinha um fogo maior dentro do coração dele, que era o fogo pelo amor à Igreja, amor a Jesus Cristo, que fazia com que ele não sentisse as chamas materiais. E aí, brincando, ele dizia, olha, essa parte aqui já foi bem assada, podem me virar de lado. Né? Justamente aqui é um caso excepcional, né? Mas um santo, como diz São Tomás, se reconhece quando as tribulações os tocam. E tantos outros, né? Tantos outros santos que reagem de forma completamente diferente nas tribulações. E por último, ele fala pelo gosto. Então, Nosso Senhor comeu. E, como diz Nosso Senhor, nem só de pão vive o homem, mas da palavra que sai da boca de Deus. Porque os santos, eles não vão se sustentar das coisas materiais, das coisas comuns dos homens. Eles vão se sustentar das coisas divinas, principalmente da contemplação e da meditação nas coisas divinas. E aqui, São Carlos Borromeu, né, quando diziam, falavam para ele, vem bispo, o senhor está trabalhando muito, e ele estava rezando, por exemplo, vem um pouco passear no jardim, ele respondia, ele dizia, né, o jardim de um bispo é a Sagrada Escritura. Então, preferia muito mais ficar na contemplação das coisas de Deus do que buscar o consolo das coisas mundanas. Ou Santa Thaís, que também é um grande caso exemplar disso, que foi trancada, ela era uma pessoa de má vida e foi convertida por um bispo, um padre do deserto, e foi como penitência
Ele colocou ela, agora eu não lembro quanto tempo era, mas mais de um ano, numa cela solitária, fazendo jejum a pão e água, para ela pagar os pecados dela. Quando ele voltou lá para libertá-la, ela disse não. E ela, ali ela adquiriu o hábito, o amor pela contemplação de Deus. Ela disse, não, não quero sair daqui. Ficou ali 3 anos e quando ela saiu, logo que ela saiu, ela morreu. Porque ela justamente não se alimentava do normal, do normal que as pessoas se alimentam, mas se alimentavam das coisas de Deus, né? Então eu acho muito bonito e muito interessante, né, como o São Tomás fala a respeito dos santos. E tudo isso muito bem a gente reconhece em São Bernardo, né? Antes de falar da vida dele, eu gostaria de comentar um pouco, é rápido, mas é necessário, situar historicamente a ordem cisterciense, né? Então, a ordem cisterciense, ela vai vir, todas essas ordens religiosas, elas vão ser, na mão da providência, como soldados. E a gente, olhando agora de longe, olhando do século XX para trás, a gente pode ver como Deus vai usar esses peões do tabuleiro de xadrez, né, como para empreender algumas reformas e fazer algumas coisas para o bem da igreja, né? Então é muito interessante isso. Para voltar, eu vou fazer isso bem rapidamente, mas para a gente entender melhor em que lugar está a ordem cisterciense, porque a igreja teve várias ordens religiosas, mas a ordem cisterciense foi uma grande ordem, né? Ela é a última grande ordem do campo antes da vinda das ordens mendicantes. Então, o monacato, ele começa com as perseguições. As perseguições começadas por Nero e as 10 perseguições pelos outros imperadores vão fazer, entre outras coisas, além de gerar uma abundância de mártires para a igreja, vão fazer com que vários homens fujam para o deserto, né? Isso vai dar origem aos anacoretas, né, que são aqueles eremitas que iam viver sozinho no deserto. Desses a gente vai ter 2 tipos, tá? Então, São Paulo de Tebas vai ser um eremita, assim dizer, absoluto, né? Ele vai viver completamente sozinho. E depois a gente vai ter aqueles que vão ser discípulos de Santo Antão, que vão dar origem a uma família espiritual. E Santo Antão, diferente de São Paulo de Tebas, ele procurou criar um grupo em volta dele que não vivia com ele, mas que praticava a mesma coisa que ele. Depois desses eremitas solitários, vai vir o que a gente chama de vida cenobítica. E esses vão ser organizados por São Pacômio, tá? São Pacômio vai povoar o deserto. Ele tinha no deserto mais de 5 mil monges, né? E o deserto deixou de ser deserto depois dele, tá? Isso tudo, esse tipo de vida cenobítica, ela vai migrar em diversas direções e ela vai apresentar várias complicações. Por quê? Porque a regra de São Pacômio foi ditada, né, para ele por Deus, mas ela vai ser interpretada de maneira diferente por vários monges. Então, na época de São Bento, tá? Isso aqui no século V, havia uma diversidade muito, muito grande de monges que seguiam a regra de São Pacômio, mesmo as coisas que Santo Agostinho disse, de uma maneira diversa. E é esse o papel de São Bento. São Bento, ele não foi o iniciador da vida cenobítica, mas ele é o grande organizador, o grande estruturador da vida monástica. Né? Ele vai, isso, o papel dele muito grande é a regra. Durante a vida dele, a influência dele não vai ser tão grande. Tá? Quando ele morreu, ele tinha 3 mosteiros. Só 3 mosteiros obedecendo a regra dele. Quem vai dar um impulso para a ordem dele vai ser São Gregório Magno, que escreveu a biografia dele e que vai propagar a regra dele. Né? A regra dele vai se difundir por todo... por toda a França, por toda a Europa, tá? E depois, né, depois de São Bento, isso aqui é século V, o próximo grande capítulo aqui da história vai ser com a ordem Clunicense, tá? Cluniacense.
Então, os monges de Cluny, né, por conta da... Isso aqui tem diretamente influência na vida de São Bernardo. Por conta da grande decadência moral da época e por conta do relaxamento em seguir a ordem de São Bento, eles vão buscar uma reforma. E Cluny, ela vai ficar embaixo de Dijon, no sul de Dijon, é uma região de um... Era um feudo de um nobre, e lá vai se estabelecer, entre outros, Santo Odilon, né, que Santo Odilo, que vai reformar a ordem de Cluny, fazer com que os monges obedeçam a regra de uma maneira muito mais estrita, tá? Porque isso em São Bento, na época de São Bento era seguido, mas aqui a gente já está no século X, então houve um, como eles dizem, um aligeiramento da regra, né, um relaxamento da regra. Então, Cluny vai se colocar como um mosteiro exemplar, que todo mundo seguia bem a regra de São Bento, e vários senhores feudais que tinham mosteiros nas suas propriedades vão pedir que Cluny mande monges para essas propriedades. E a ordem de Cluny vai se espalhar seus monges, só que todos eles vão obedecer ao abade de Cluny. Então, acontece que o abade de Cluny, ele vira um arquiabade, né? Aqui tem esses riscos aí, mostrando a influência que Cluny vai exercer em toda a Europa, tá? Então, o número de mosteiros que a ordem de Cluny tinha eram mais de 1000 mosteiros, mas bem mais de 10.000 monges seguiam a regra de Cluny, que não era outra coisa que não a regra de São Bento. E esses mosteiros também não eram que são fundações novas, mas eles foram reformados a partir de Cluny. Isso aqui vai ser um movimento bastante forte. Foi no século X. Bastante forte, bastante importante e que vai dar muitos bons frutos. Os grandes santos são Santo Odão e Santo Odilon. Isso. E Bremon também, mas eu não sei se é canonizado. É Santo Odão. São Bruno é da Cartuxa, né? Ele é amigo de contemporâneo de São Bernardo. Foi um sucesso enorme. E depois disso, né? Houve de novo, a gente vai ver, isso aqui está diretamente relacionado com a história de São Bernardo, um relaxamento, tá? Um século depois é São Bernardo, né? Então, São Bernardo nasceu em 1091, tá? Então, o século que ele viveu é o século XII, 1100 e pouco, né? E justamente houve, por causa da riqueza, Cluny, esses monges, eles vão captar muitos donativos, todo mundo dava muitas coisas para eles. Então, um dos principais motivos é esse. Depois já eram grandes propriedades, eles produziam uma enormidade de coisa. Esses monastérios, então, eles vão, não todos, mas grande parte deles vão ter as regras de novo mal obedecidas. E aí que vem São Bernardo, né? Aí que vem os cistercienses. Então, São Bernardo, ele vai fazer essa reforma depois de Cluny, tá? E notem esse enorme número de casas aí no mapa, que são as casas de São Bernardo. São Bernardo, enquanto esteve vivo, ele fundou acho que 62 casas. E a influência dele foi gigantesca. Depois eu vou falar um pouco das características da ordem deles, mas é de novo baseado na regra de São Bento e procurando seguir estritamente a regra de São Bento, tá? Aqui para a gente fazer um resumo sistemático, né? Então a gente vai ter o começo do monaquismo, as perseguições, elas vão gerar esses eremitas, né? E na época das invasões bárbaras, a gente já vai ter a vida cenobítica. É muito interessante isso, porque justamente a vida cenobítica, os monges vivendo em conjunto, é que vão organizar a Europa, que vão drenar os campos, que vão fazer as plantações com o orat laborat, bem regrado de São Bento, eles vão construir a Idade Média. Né? E isso tem direta relação com o desenvolvimento dos mosteiros. Tem até um estudo interessante que mostra, por exemplo, pega um país, Portugal, e mostra a colonização de Portugal e a relação com os mosteiros
beneditinos em Portugal, é direta, né? Onde os monges eles levavam a civilização, como eles cultivavam a terra, eles cultivavam, eles vão cultivar a Idade Média na Europa. Então a gente vai ter o começo, que eu falei para vocês, que é São Paulo de Tebas, depois a gente vai ter Santo Antão, que vai provocar a difusão da vida eremítica, São Pacômio, que forma a vida cenobítica, né? Quer dizer, então não vivem mais sozinhos, mas em grupo, tá? Santo Agostinho, São Basílio vão levar isso para o norte da África e para a Europa, e aqui vem São Bento. São Bento e São Gregório Magno, eles vão estruturar essa regra, tá? Só é o último aqui, antes de entrar na vida dele, só porque assim a gente fixa os pontos. Então, as perseguições, elas vão levar ao anacoretismo, que visava a santificação pessoal, né? As invasões bárbaras, vai ser a época dos beneditinos, que também visava a santificação pessoal. Então, por que que uma pessoa ia se tornar monge? Por que que ela ia para uma abadia beneditina? Para se santificar, porque era mais fácil. Então, eles tinham essa ideia de que, bem presente, de que precisavam lutar pelo céu e ganhar os tesouros do céu e não os da terra. E o meio mais razoável, mais racional, era largar tudo e se enfiar dentro do monastério, né? Eles, como eu falei, vão ser responsáveis pela reconstrução da Europa depois das invasões bárbaras. Aí a gente vai ter um período de grande decadência moral, que é esse período do século X, e aqui a gente tem as duas grandes reformas, que é Cluny e Cister, que também visavam a santificação pessoal, tá? Só para completar, né, isso aqui, só para a gente entender, é lógico, eu não estou falando de todas as ordens aqui, mas essas são as grandes ordens, tá? Só para a gente entender tudo, depois, e é interessante, por causa da a gente vê o papel da providência, depois desse período, justamente as cruzadas vão trazer o ressurgimento do comércio e das cidades. E aí precisava de uma ordem que atuasse nas cidades. E essa ordem que atuasse nas cidades não podia viver mais do ora que labora. Então, Deus ressuscitar na história da igreja a ordem dos franciscanos e dos dominicanos. Os franciscanos que vão procurar fazer seu apostolado principalmente pelo exemplo moral, né, contrastando com a riqueza de muitos clérigos da época, mostrando amor à pobreza, e os dominicanos que vão se sobressair pelo estudo para combater esse outro flagelo, além da corrupção moral, que eram as heresias que vieram nas bagagens dos cruzados quando eles voltaram do Oriente. Tá? E, por fim, né, a gente vai ter os jesuítas. Os jesuítas eles vão unir as duas finalidades das ordens, tanto dos franciscanos quanto dos dominicanos. Então, por um lado, eles vão ser exemplares, tanto na pobreza quanto nos milagres, e por isso eles vão ser excelentes ferramentas para a conversão dos índios. E por outro, na Europa, eles vão procurar combater o protestantismo, sendo eminentes estudiosos, né? Então, aqui é só um quadro geral a respeito das ordens religiosas, e a gente vê como Deus vai jogando xadrez na história e vai... A providência de Deus sempre presente, cuidando da igreja, né? Procurando o bem da igreja. E aqui a gente tem Cister. Então, Cister é esse último capítulo antes do êxodo urbano, né? Desculpa, do êxodo rural, antes do ressurgimento das cidades, tá? E é um capítulo importante, foi uma ordem não de pouca expressão, mas uma ordem que, como vocês viram, dominou completamente a Europa, se espalhou por todo lugar, né? E ela vai surgir de vários santos, né? Não de um só, mas de vários santos. Mas a maior figura, sem dúvida, é São Bernardo. São Bernardo ele nasceu por volta de 1091, tá? E ele vai morrer em 1153, ele vai morrer com 62 anos. Ele nasceu no noroeste de Dijon, tá? Então é centro da França, na região da Borgonha. Como pai, ele vai ter como pai Tecelã, e a mãe dele se chamava Ala. Ele era o terceiro filho, o mais velho era o Guido, depois tinha o Geraldo, ele era o terceiro filho, aí tinha a única menina, coitada, né? Coitada, era
os irmãos brigavam bem com ela, pro bem, mas brigavam. Umbelina, tá? E aí tinha mais três meninos, o André, Bartolomeu e o Nivard, que era o caçula, tá? Ele, por ser dos mais velhos, como era o normal numa família nobre, ele era de família nobre, família rica, família importante, ele devia se dedicar, né, ao ofício que o pai tanto queria, que era as artes da guerra. Mas acontece que ele era o preferido da mãe dele. Tá? E a mãe dele era uma pessoa muito santa, muito bondosa, ela vai morrer cedo, vai distribuir, distribuía todas distribuiu muitos dos bens que eles tinham para os pobres, com uma caridade enorme, uma pessoa que não foi canonizada, mas tem teve uma vida digna de um santo, né? Ela gostava enormemente dele, e ele tinha um problema, né? Diferente dos outros irmãos, que eram fortes, grandes, ele era muito pequeno, né? Ele era fraco, ele era menor que os outros, ele era mais tinha uma compreensão mais delicada. E por isso a mãe dele vai intervir, e ela sabia, ela gostava muito dele, ele vai ter desde pequeno muita piedade, e vai intervir para que o pai permita que ele estude. O normal era que se dedicasse, que se deixasse os menores para o estudo, né? Mas aí, no caso, a mãe pensa em São Bernardo, ela certamente pensou nele como padre, como monge, mas fazer uma carreira eclesiástica. E ele tinha um jeito enorme para isso. Ela era muito culta, não era o normal, mas ela sabia ler latim, ela gostava, conhecia a literatura antiga, e ela vai incutir esses gostos no menino, né? Assim como a piedade. Ele, por isso, o pai vai permitir, por causa da certa fraqueza dele, e vai ser o único dos irmãos que vai frequentar as escolas. No caso, ele vai frequentar uma escola catedralítica, né? Existiam as escolas monásticas, onde a criança ia, como São Mauro, que ia para o mosteiro, lá ficava, e as escolas catedralíticas, que eram já perto de algum centro urbano em formação, onde se podia voltar mais fácil. A mãe e os irmãos, então, eram versados no latim, tá? Esse problema dele vai fazer com que ele possa estudar. Ele vai, aos 13 anos, longe da família, para Vorlis, e fica lá até 1110 estudando. Vai estudar principalmente a literatura clássica e a Sagrada Escritura. E isso a gente vê depois nos escritos dele. Ele tinha, lógico, naturalmente uma capacidade enorme para retórica, né? Mas essa afeição pela literatura clássica, esses estudos, todos deles, sem dúvida vão desenvolver a oratória dele, que era uma coisa impressionante, né? Além de extremamente lógico, persuasivo, e escrevia muito bem, de forma muito agradável. Vários, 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 ele vai converter pelas cartas. É uma coisa impressionante. As cartas deles convertiam as pessoas, né? Receber uma carta de São Bernardo era difícil, a pessoa, porque vista a mobilidade que você tinha naquela época, né? Esse era um meio, mas é realmente impressionante. Nesse período que ele está longe da família, tá? Pouco depois morre a mãe dele. Ele vai sentir uma dor enorme pela perda da mãe dele. Ele fica órfão, se consagra à Nossa Senhora e levava uma vida muito santa, muito boa, mas na adolescência ele diz que ele vai se dedicar muito às amizades, tá? Pouco se sabe desse período, a gente tem apenas essa carta dele, né, onde ele fala de algumas más companhias. Aqui ele fala, né, no começo a figura se insuportável, ficar com essas pessoas que não eram tão boas. Pouco depois, nos achamos algo acostumados e não se apresenta tão medonho. Mais tarde ainda nos chocará menos, até que nos deixa de chocar por completo. Finalmente principiamos por sentir prazer. Desse modo, pouco a pouco, se vai adquirindo uma dureza de coração que conduz ao desprezo da virtude.
E ele conta que esse período da vida dele foi um período de vinhas abandonadas, esquecidas e incultas. Isso ele fala em relação à virtude, né? Que antes desse período ele era uma pessoa que se preocupava muito por causa da mãe na prática da virtude. Nesse período ele larga isso. Mas depois, né, não se sabe também muito a respeito, ele vai se converter. Tá? A conversão dele vai se dar na mesma época que se formava perto de Cister uma comunidade religiosa. Essa comunidade religiosa de Cister que ele vai entrar, ela teve um início muito curioso, né? São Bernardo não é o fundador de Cister, ele vai fundar Claraval, mas ele vai ser o grande difusor da ordem de Cister. Cister vai ser fundada por três santos, tá? Santo Alberico, São Roberto e Santo Estevão. Tá? Na falta de um, vão ser três. E que acontece, né? Próximo dali da casa do pai dele, da família onde morava o pai dele, dois nobres um dia... Roberto de Molema. Dois nobres um dia, por conta de desavenças na família, inveja, decidiram que o único caminho para eles era se matar. Então eles iam largar tudo, abandonar tudo, eram dois irmãos, eram jovens, e decidiram se suicidar os dois. Eles iam se matar um na frente do outro, no meio da floresta. E quando eles iam fazer isso, né, ali perto, onde eles estavam vivendo um eremita. Esses nomes, as pessoas, é tudo muito pouco conhecido, naturalmente. Né? Mas então, quando eles chegam para fazer aquilo, os dois são atingidos por um escrúpulo tremendo. Né? Fala assim, nossa, olha o que a gente vai fazer. Né? A gente vai cometer esse ato, a gente vai se condenar. E eles se arrependem. E vendo o eremita, eles falam assim, olha, a gente já ia perder a vida. Já tinha perdido tudo, já ia para o inferno, já não ia ter mais nada na vida. Então vamos se enfiar aqui, a gente perde a vida aqui. E os dois se convertem e ficam vivendo com esse eremita. Vão se agregando outros, vai chegar lá, e é difícil saber quando, Santo Alberico. Né? E esses homens, que eram mais ou menos uns sete, esses dois nobres eram de família importante, eles pedem que se mande para eles um abade, alguém que os governe, depois de um tempo, né, que os guie. E eles pedem São Roberto de Molema. São Roberto de Molema. E ele já tinha participado de várias fundações, tinha restaurado a obediência da ordem beneditina em vários lugares. Ele não quer ir e o papo obriga ele ir. Então ele vai. Ele vai e ele percebe que aquela floresta não era um lugar adequado, que eles viviam completamente no relento, em cabanas, não tinham condição de produzir nada. Então ele muda com eles para Molema, justamente. E ali estabelece uma abadia. Vai ser São Roberto de Molema. Ele já leva com ele esse Santo Alberico. E aqui que vai vir, para cá que vai vir, Santo Estevão, que era um monge da Inglaterra, que também procurava o lugar mais escondido possível. Que é o Harding. Né? Um lugar mais escondido possível para se colocar. Né? E ele sabe dessa pequena comunidade, que não era clunicense, que não tinha a pompa de Cluny, que não tinha o dinheiro de Cluny, que estava lá metido num lugar escondido. Então é para lá que ele vai, né? Eles ficam lá, cara, um cerco de 7, 8, não se sabe ao certo, mas depois, tá, eles vão decidir ir para Cister, né? Também essa saída de Molema e ida para Cister se dá porque o grupo aumenta. E os primeiros monges, não os primeiros, os monges que chegam, eles já não queriam obedecer a regra no seu rigor. Então, Santo Alberico, Santo Estevão, São Roberto, eles saem de lá com mais 19 monges e vão para Cister, fundar Cister, para lá viver
a regra beneditina plenamente, né? Cister ficava muito próximo da casa de São Bernardo. O autor comenta que possivelmente São Bernardo não conversou com Santo Estevão. Que Santo Estevão, que... Ah, porque eu falei Santo Estevão porque... Porque o que acontece? Vão São Roberto, Santo Alberico e Santo Estevão para Cister. Só que São Roberto é obrigado depois a voltar para Molene pelo Papa, porque os monges tinham se arrependido e queriam ele de volta. Ele vai para lá, reforma a comunidade e morre lá. Santo Alberico morre antes de São Bernardo entrar. E sobra só Santo Estevão. Santo Estevão, então, ele fica lá naquela região e ele resolve ser radical. Ele resolve cortar tudo. Então, ele vê que a primeira comunidade, né, a de Molene, tinha começado a não seguir direito a regra de São Bento por causa dos donativos que os nobres faziam. Então, ele corta todos os donativos. Ele fala assim, não quero ter nenhuma ajuda mais dos nobres. Né? Ele corta os donativos dos nobres, ele vai viver numa pobreza extrema. Né? A regra deles era de São Bento, mas ele praticava rigorosamente, com bastante carestia, tá? Eles diziam que eles nem conseguiam praticar a regra direito, porque São Bento mandava fazer certas refeições e eles não conseguiam fazer, tá? Então eles não praticavam a regra pelo motivo do rigorismo, né? E aí, aqui estão os três, né? Aqui também. Então passavam muita fome, e eles migram para Cister, tá? É interessante, né? Santo Alberico, quando ele era abade de Molene, acho que era de Molene, a Nossa Senhora apareceu para ele e pediu que ele modificasse a cor do hábito dele, que eles usavam o hábito negro, que representa a morte para as coisas do mundo, e que usasse o hábito branco, símbolo da inocência e da alegria, e para honrar Nossa Senhora. Esse hábito é o hábito que os cistercienses vão usar, né? O hábito branco. Tá? Santo Alberico morre então em 1109 e Santo Estevão vai ser o sucessor. E ele vai ficar lá e a ordem dele estava perecendo, não entrava ninguém sabia que estava lá. Eles procuravam viver lá como eles podiam na floresta e, para piorar tudo, em 1111 vai vir uma peste tremenda e vai matar quase todos, tá? Ele vai continuar procurando a austeridade da regra e ele fica até preocupado com escrúpulos, se ele estava sendo austero demais, mas logo depois da peste, né? Mas aí um irmão que tinha morrido lá, que tinha deixado eles, aparece de novo para eles, revestido da glória do céu, e ele entende então que era para ele se manter nesse caminho. E aí então, né, que um jovem que passava por lá e provavelmente nem conversou com ele, mas falou assim, é nesse monastério que eu quero ficar. Por quê? Porque é no fundo de um vale, é escondido, porque ninguém sabe, porque não tem pompa, porque não tem nada. São Bernardo, ele isso vai ser uma característica dele, a característica da arte cisterciense, que herda dele o despojamento de qualquer adorno, de qualquer coisa, é muito reflexo da alma dele, né? Que não queria simplesmente largar o mundo. E ele começa a dizer isso. Os parentes dele ficam furiosos, tá? Antes disso, ele vai perguntar para um tio que ele gostava muito, que era muito piedoso, que é esse Godri, esse tio dele vai falar assim, vai, você está fazendo a coisa certa. E era um nobre, importante, estava no cerco militar, e falou assim, vai que você está fazendo a coisa certa. Então ele fica muito feliz e decide ir. Mas a família dele cai em cima dele completamente, todos contra, né? E diziam para ele que ele estava fazendo uma loucura, que ele ia se sepultar em Cister, que se ele queria ser monge, muito bem, mas que ele fosse por alguma abadia mais importante, tivesse um título, que ele tivesse algum destaque, mas não com esses monges aí, esses monges desconhecidos. Então, aquilo vai abalá-lo, ele vai deixar a ideia por um tempo, mas depois ele abandona toda a hesitação e decide que era isso mesmo que ele queria, ser sepultado vivo,
né? Que esquecessem dele, esquecer, largar todas as coisas do mundo e que esse era o lugar perfeito para fazer. Então, ele vai fazer isso. Só que, como eu falei para vocês, ele era como fogo, né? E ele vai, primeiro que ele vai arrebanhar, vai ser o tio dele. O tio dele, que era nobre, importante, e não era muito difícil, tá? Ele vai expor os argumentos e o tio dele vai atrás dele. Esse eu não sei, eu fiquei na dúvida. Mas tem vários casados, eu acredito que sim. Eu tenho a impressão que era casado. Eu tenho a impressão que sim. O Guido, que era o caso, que era o casado. E depois o Bartolomeu, o irmão dele, que era jovem, desimpedido. Então, cede às argumentações de São Bernardo, decide abandonar tudo e vai com ele. Isso só aumentava a animosidade da família, né? E aí vai também o André. O André também vai, que também não tinha impedimento. E aí ele chega no Guido, que era o mais velho. O Guido era o mais velho, era aquele que herdar toda a propriedade do pai, era a principal, o sustentáculo do pai, era o que ia herdar o nome da família, era casado, tinha dois filhos pequenos, e ele, duas meninas, e ele conversa com o irmão, e o irmão, depois de dar razão para ele, porque ele, na argumentação toda dele, dá razão, mas ele fala, não posso, eu sou casado, não posso. E São Bernardo tanto fala com ele, que ele acaba cedendo. Ele falou, tá bom, eu vou. Eu largo tudo e vou com você. Mas eu só vou se a minha esposa me dispensar. E que é lógico, né? Era uma regra. Isso que não podia ser feito de uma outra maneira. Então ele vai pedir a dispensa para a esposa dele. A esposa dele, nossa, fala tudo para ele. Fala que é impossível, o que ele estava pensando. Fica indignada com São Bernardo. Que loucura, largar ela, largar os filhos, o que ele estava pensando e tudo isso. E aí o Guido volta para São Bernardo e fala, olha, eu vou viver aqui do lado dela, mas eu vou viver como um monge, a gente faz algum meio de eu poder viver aqui, porque ele já estava convencido, que São Bernardo tinha convencido de tal maneira que não tinha volta para ele. Ele falou assim, eu deixo de ser soldado, eu fico aqui do lado dela, mas eu vivo como um monge. E São Bernardo falou assim, não se preocupa. Antes da Páscoa, a coisa vai se resolver. Se ela não deixar você ir, ela vai morrer. E aí, ele conta pra ela. Ele conta pra ela. É. Ele conta pra ela. E ela fica, então, apreensiva. Ela não deixa, não fala nada, mas fica apreensiva. Chega no começo da Páscoa, antes da Páscoa, ela fica bem doente. Bem doente, cai na cama e chama São Bernardo. Né? Chama São Bernardo e fala assim, olha... Eu deixo ele ir. Você pode contar com o meu consentimento. Você me desculpa, ele pode ir. Assim que ela dá o consentimento, ela sabe. Né? Isso aqui é uma coisa tremenda, né? Uma coisa completamente extraordinária. Né? Porque, mas por quê? É só que se está na vida de São Bernardo, porque São Bernardo vai ser muito isso que ele vai querer dizer. Né? Que como quando pergunto para ele... Uma vez, qual que é a medida que se deve amar a Deus? E ele responde, a medida que se deve amar a Deus é amá-lo sem medida. Né? Então, justamente, Deus vai usar a história de São Bernardo para mostrar que o amor a Deus, o primeiro mandamento, ele está acima de todas as coisas. Até acima de uma coisa excelente e sagrada, como um casamento. Né? Deus podia ter não feito o irmão mais velho casar. Né? Podia ter... Pela providência feita a história de outro jeito. E porque não vai ser só ele, né? Vão ser vários casados, um pouco mais com medo, né? Que vão, as esposas com um pouco mais com medo, que vão dar o consentimento que São Bernardo vai levar para os mosteiros. E levar para os mosteiros, qual era o argumento dele? Não era para fazer nada, não era para empreender qualquer coisa, era para se santificar, era para procurar o céu, se afastar das coisas do mundo, pois tem um sermão que ele vai falar disso, né? Mas se afastar das coisas do mundo e ir para o céu, para não perder tempo, para não se distrair com outras coisas. Né? Então esse caso é muito exemplar e mostra justamente disso, que Deus estava acima de todas as coisas. Como Abraão sacrificou o filho, ia sacrificar o filho, aqui ele pediu o sacrifício dos filhos também, da esposa, e de tudo, mostrando que Deus estava acima de tudo. O Gerardo, tá, que não queria ir, ele era o mais resistente, era o mais popular, o melhor guerreiro, e ele disse que ele não ia
avisou São Bernardo, falou que você está fazendo um absurdo, você tá levando toda a nossa família para ser colocada nesse vale, isso é um absurdo que você está fazendo. São Bernardo pôs a mão em cima do peito dele e disse: sei perfeitamente que apenas a dor te abrirá os olhos. Não tardará muito surgir um dia que uma lança te perfurará o peito e abrirá teu coração, abrirá no teu coração o caminho para os conselheiros da salvação que agora desprezas. Ele saiu dessa conversa com São Bernardo e uns 4, 5 dias depois ele estava numa batalha e veio um soldado e enfiou uma lança no peito dele, bem no coração, bem no lugar onde São Bernardo tinha posto a mão. Aí ele gritava: sou monge de Cister, sou monge de Cister. As pessoas todas atônitas: o que, que ele está falando? Eu sou monge de Cister, eu sou monge de Cister. Prenderam ele, né? O inimigo pegou ele, prendeu ele, e ele pedia pelo amor de Deus para São Bernardo vir falar com ele, né? Que ele queria fazer os votos de monge, estava com febre, morrendo. E aí São Bernardo vai mandar um emissário e fala assim: não vou, né? Você não quis me ouvir, eu não vou, mas fica tranquilo, você não vai morrer. Mas quando você sair daí, você cumpre a tua promessa. E ele rapidamente cumpriu, né? E vai arrastar dessa maneira vários outros. Aqui que os cronistas dizem, né? As mães ocultavam os filhos, as mulheres os maridos e os amigos os conhecidos, tá? Prendiam as pessoas em casa, tiravam os sapatos para ninguém escutar São Bernardo ouvir. O Espírito Santo lhe concedia um tal fervor e poder nas suas palavras que o suplantava qualquer atrativo, né? Então eu falo que o São Bernardo, ele parecia ter o canto da sereia, que o único jeito para não seguir ele, e isso aqui ele vai levar esses primeiros, depois ele vai levar muitos outros, era não escutar, né? Tapar com cera os ouvidos, como tinha feito Ulisses. E ele, depois dessa primeira jornada, ele vai reunir no castelo do pai. O pai, ele não se opôs diretamente, mas ele mostrou algum descontentamento. 32 jovens, né? Com ele, 33. Eram 5 irmãos dele, tá? Ele tinha 6 irmãos. O menorzinho era o Nivard, tinha 12 anos. E era o único, fora Umbelina, que não gostou nada do que São Bernardo fez, né? Falou muito para ele, falou: você está destruindo a família e tudo mais, e só tinha esse que seria um menino. Então o São Bernardo virou para ele e disse, né, que ele tinha pouca possibilidade lá nessa época da Idade Média, a herança ia para o filho mais velho. Esse aqui era o menor, a possibilidade dele ser o herdeiro das terras do pai era nenhuma, tá? Com 5 irmãos mais velhos. Então com essa história toda ele virou o herdeiro. Então o São Bernardo vai virar para ele e vai dizer: quando crescer, será rico, pois te deixamos o castelo e toda a propriedade. E ele vai virar para São Bernardo, tinha 12 anos, e vai dizer: para vocês o céu e para mim a terra, a distribuição não é justa. E quando o pai, logo depois que eles entraram, que o pai sumia um pouco, ele fugia. Ia lá se apresentar na bandia de Cister, na frente de São Estevão, e falava assim que queria ser monge como os outros. Santo Estevão falou: você é muito jovem, vai embora. Ele vai fazer isso várias vezes, até por fim ser aceito como monge, e vão todos, né? Vão todos. No ano, então, a peste foi em 1111. No ano de 1112, de repente bateu na porta de Santo Estevão, né? Ele lá sem nada, sem gente, 32 jovens, né? Mas tinha um deles que era o primo de São Bernardo, que é o Roberto, que eu vou falar um pouco depois. Ele era o único que era o menor, que tinha 14 anos. São Bernardo tinha 22 anos nessa época. E eles vão pedir para Santo Estevão para ser admitidos na ordem. Santo Estevão vai aceitar todos e vai dizer só que o Roberto devia voltar, né? Que ele devia ser apresentado ali 2 anos. O menino chorava, e pedindo para ficar. Que era, tinha certeza da vocação dele, isso aqui é interessante porque vai acontecer depois, que tinha certeza da vocação dele, que ele queria ficar, mas Santo Estevão vai mandar ele embora, depois ele volta, né? Nesse período, esse primeiro período, eles vão ficar ali obedecendo Santo Estevão, que já era velho, e vai presidir a ordem por um tempo, depois vai morrer, mas ele morre só depois que São Bernardo sai. E São Bernardo ele vai gastar o tempo dele na contemplação.
E para ele acabou a vida dele. Era isso que ele queria. Ficar lá como um monge contemplativo e mais nada, né? E a vida dele estava bem começando ainda. Então contam alguns casos, como ele era absorto na contemplação, que uma vez colocaram na mão dele, não era padre ainda, ele vai ser padre só quando ele vai para Claraval, e puseram nele deram para ele um copo de óleo para ele trocar na lamparina da capela, e ele, distraído, se dizia distraído, né? Ele bebeu todo o óleo pensando que era água para ele tomar e nem percebeu, né? As pessoas olhando e ele não, absolutamente não percebia. Ele não prestava nenhuma atenção, isso aqui é bom para todos nós, né? Nas conversas. Então fazia questão de não saber nenhuma notícia, de se manter à parte de qualquer conversa. E olha que não tinha todos os meios internéticos que temos hoje, né? Nenhuma rede social, nada disso, né? Ele ignorava o formato do teto, ou se na parede do mosteiro, depois perguntando para ele, tinha uma ou duas janelas, né? Isso aqui tudo mostra que ele se ocupava, e não só isso mostra, né? Os escritos deles mostram como ele se ocupava da contemplação. Uma vez ele vai visitar um mosteiro do lado, e ele vai com um cavalo todo adornado, cheio de arreio, que um tio dele tinha dado para ele fazer a viagem. E eu acho que ele era a Ordem Cartuxa, era a Ordem de São Bruno. E os cartuchos, ou eram os presmostratenses, mas eu não lembro. E eles ficam assim admirados, né? Como o campeão da pobreza vem com todo esse ouro nos arreios, né? Pergunta para São Bernardo, para ele se explicar. E São Bernardo fala, mas que arreios, que ouro, né? Ele não tinha nem prestado atenção no cavalo que ele tinha, que tinham dado para ele. E o autor comenta, né, que toda hora ele costumava se perguntar em voz alta, Bernardo, Bernardo, a que veniste, né? Por que você veio para a vida religiosa? Então ele vai procurar praticar a regra de São Bento minuciosamente, né? E com isso ele vai arrastar todos eles. Como eu falei para vocês, o espírito dele vai ser um espírito de se despojar de tudo. Ele tem um sermão, que eu até pus um pedaço, que ele comenta, né, que a obrigação de todo cristão é subir a montanha da santidade. Subir a montanha da santidade e ir para o céu. E que os monges, eles têm uma vantagem enorme sobre as outras pessoas, porque eles estão leves, eles abandonaram tudo, eles estão livres da vontade própria pelo voto de obediência, estão livres dos bens desse mundo, do cuidado dos bens desse mundo pelo voto de pobreza, estão livres dos fardos e da luxúria do mundo pelo voto de castidade. Então que eles, diferentes de muitos outros, podem subir essa montanha muito mais facilmente. Então, isso aqui vai ser um grande norte na ordem dele, procurar o completo despojamento dos monges. Isso se reflete na arte cisterciense. As abadias de Cister, muito pela pobreza, mas por causa desse caráter despojado, elas não tinham ornamentação. Então elas são dessa forma, elas têm a estrutura que transparece no gótico. Aqui vocês vejam, é gótico primitivo, tá? O arco está bem pouco pronunciado, bastante evidente, e as paredes brancas, né? As paredes brancas sem normalmente esculturas. Agora, se a gente vai a um lugar desses, muitas vezes a gente encontra esculturas, mas foram acrescentadas depois, né? São Bernardo queria tirar tudo, ele fala isso em cartas, tá? Para justamente não atrapalhar a contemplação dos monges, né? Isso aqui é o coro de Notre Dame, vejam que é bem diferente, né? Carregados de esculturas, é belíssimo, né? Mas vai ser um estilo completamente diferente, os vitrais coloridos, tá? Ou mesmo a Sainte Chapelle, bem entendido que é uma restauração, essa rosácea não é original, mas as catedrais eram todas assim pintadas, né? Todas cheias de esculturas, e onde não tinha escultura tinha pintura, e isso contrastava enormemente com as abadias cistercienses, que eram despojadas de tudo. Essa daqui é o Copaça, né? Que São Bernardo, sem ter ido, ele fundou em Portugal. Mandou, tá? Mandou as medidas. Bom, a casa foi enchendo, enchendo, enchendo,
e eles tiveram necessidade de abrir uma outra colônia. Essa primeira colônia eles vão abrir em alguns lugares, e depois, né, a terceira dessas casas vai ser uma casa que Santo Estevão vai se desprender, porque ele gostava muito de São Bernardo, todo mundo queria ficar do lado dele, mas ele vai se desprender e vai mandar São Bernardo para Claraval. Ele vai mandar São Bernardo para Claraval, tendo a alegria de levar com ele todos os irmãos, os primos e o tio. Eles saíram mais ou menos já sabendo onde é que eles iam, mas completamente desprovidos. Essa abadia de Claraval fica uns 100 e poucos quilômetros longe de Cister, né? E eles foram assim no meio do mato andando para construir uma abadia sem ter nada. E o lugar que São Bernardo tinha escolhido era o Vale de Claraval, que era um vale baixo, enfiado no mato, um pântano que era usado para os bandidos se esconderem. Ele falou, é aqui que eu quero ficar, e que tinha esse nome de Vale Claro, né? Antes de ir para lá, ele pediu para ser, ele foi ordenado padre, como ele ia ser o prior, né, de Claraval, ele vai ser ordenado padre por Guilherme de Champeau, que não se preocupem, essa aula é a primeira, eu vou dar uma outra, um outro dia, tá, senão não tem fim. Então, nessa outra aula eu vou falar um pouco sobre Guilherme de Champeau, que é uma pessoa, um bispo muito importante na vida de São Bernardo e que vai estar envolvido na disputa dos universais com Abelardo. Em Claraval, ele vai fazer uma escada, um convento assim, muito pobre. Pra vocês terem ideia, a escada que levava o dormitório era uma escada até tipo de pintor, né, no começo, depois, vai ficar por muito tempo assim. O chão era terra, tá? E aqui eles não conseguiam observar a regra de São Bento de jeito nenhum. As vestes deles estavam nos farrapos. Eles comiam raízes e um dia os irmãos, os monges todos vão se reunir perto dele e falar, pelo amor de Deus, vamos voltar. Vamos voltar para Cister, lá que a vida era boa, né? Que era super rigorosa. Aqui a gente vai morrer todo mundo, porque ninguém conhecia, não tinha donativo de ninguém. E aí São Bernardo, calma, né? Fiquem tranquilos. Ele se ajoelha para rezar e quando ele se levanta, toca a campainha, era o prior de um mosteiro clunicense, acho, das Redondezas, que traz para eles alimentos e começa a ajudar eles. Aí eles vão ficar em Claraval, né? E aquele é o sermão que ele fala da montanha, né? E aqui ele comenta, né? Assim como os céus, falando da vocação dos monges, isso aqui é meio para a gente entender como é que ele vai atrair tanta gente, né? Assim como os céus se levantam sobre a terra, assim também se ergue a vida de Cristo acima das nossas, pelas quais, não obstante, ele a sacrificou. Tal como não pode haver comparação entre o que é nada e o que é alguma coisa, de idêntica forma não é possível proporção entre a minha vida e a sua, quer dizer, entre a vida de Cristo e a minha vida, mostrando que tudo o homem devia dar em agradecimento por Cristo, tudo, toda a vida. Portanto, quando eu ofereço ao Salvador tudo quanto eu sou e tudo quanto eu puder sofrer em retribuição a sua bondade para comigo, o que representa isso, senão o valor de uma gota num rio, de um grão no celeiro? Possuo unicamente dois óbulos, duas migalhas, que nem os óbulos da viúva, sem valor, ou para falar com mais propriedade, quer dizer que ele fala aqui do corpo e da alma, né? Ou com mais propriedade, só um óbulo, a faculdade de livre escolha. Deverei eu hesitar? Então, ele fazia esses sermões para os monges, mostrando que eles deviam dar tudo para Deus, né? E principalmente dar a vontade, né? A vontade, a faculdade de escolha. Em 1144, que já vai um pouco para frente, finalmente o Nivardo, o irmãozinho dele mais novo, é admitido em Claraval e vai com ele o pai, né? O pai fala assim, eu vou ficar aqui sozinho. Então vai também e ele se torna súdito do próprio filho, ele faz voto de obediência para o próprio filho. Ele vai viver lá 2 anos e vai entrar no céu como monge e tinha um comportamento exemplar, né? O Nivardo vai ser admitido com 15 anos, isso porque ele já tinha ido várias vezes bater na porta do irmão. E sobra só a Umbelina, que é a moça, né? E ela vai se tornar noiva de um rico nobre
E um dia, né, ela vai lá visitar o pai, a família, todo mundo. E quando ela vai visitar, quando ela vai os visitar, ela estava tão adornada, tão cheia de joia, tão emperequetada, que São Bernardo fala que não ia receber. O André, que vai transmitir a notícia, né, que acho que devia brigar na infância com ela, e fala, olha, ela está aí, mas ela está toda emperequetada. São Bernardo fala que não ia receber. Fala para ela voltar. E aí o André volta, né, só que ele melhora um pouco a resposta de São Bernardo. Né? Ele fala, ele não vai te receber. Ele fala, para que tanta solicitude em embelezar um corpo destinado a ser consumido pelos vermes, enquanto a alma que agora o anima arde em chamas eternas? Então, bonzinho, irmão, né? Fala, acabou com a irmã, né? E aí, então, ela que era irmã de São Bernardo vai responder para ele. Devido à minha má conduta, busco conselho e conforto junto com os santos. Se meu irmão Bernardo despreza meu corpo, que tenha piedade pelo menos da minha alma. Venha e me ordene, estou pronta a cumprir tudo o que ele julgar aconselhável. Então ele fala que não quer me receber, meu corpo não recebe. Mas tem pena da minha alma, recebe a minha alma. Ele vai falar com São Bernardo, ela vai falar com São Bernardo, e São Bernardo vai dizer para ela, você tem que abandonar isso, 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 isso. Ela vai fazer tudo o que ele falou, vai pedir dispensa do casamento dela, vai se tornar freira, né, e santa. Tá? Ela vai fundar o ramo feminino dos cistercienses. Ela vai falecer em 1135 como santa escolástica, né, nos braços do irmão santo e rodeada dos irmãos. A última frase dela é bonita, né? Intruíbor altari dei. Ela vai ser canonizada em 1763 e praticava tanta penitência que as monjas da ordem delas, elas se reclamavam, né? Falava assim, a senhora vai morrer. E ela dizia, né, para mim que vivi tanto tempo entre as futilidades mundanas, nenhuma penitência pode se considerar excessiva. E nesse momento, né, que a gente vai ter quando, né, nessa época aqui que ele está em Claraval, que ele vai ter uma amarga deserção. O primo dele, que ele amava muito como irmão, chamado Roberto, aquele que era novo, que tinha chorado para entrar, ele larga a cister e ele vai para a clínica, né? Então, o motivo da saída dele, São Bernardo indica, foi porque ele não aguentou o rigor, né? Mas, na verdade, os pais dele, quando ele era menino, tinham destinado ele ser monge em Cluny, porque não existia cister. Então, eles não conheciam o cister. Então, tinham destinado o menino para religioso, mas não com voto. Tá? Era uma promessa, nem uma promessa, um desejo dos dois. E o menino tomou aquilo, de repente, deu um escrúpulo nele, né? Depois, deve ter sido depois do jantar. Então, deu um escrúpulo nele e falou, não, eu tenho que cumprir o voto dos meus pais. Ele tinha lutado tanto para entrar e agora ia cumprir o voto dos pais dele. E aí que São Bernardo, tá, vai procurar dissuadi-lo disso, né? São Bernardo tem uma apologia clínica, que é muito interessante, onde ele descreve os clinicenses, tá? Então ele fala um monte de coisas do relaxamento da regra, é muito interessante de ler e engraçado, né? Ele é muito espirituoso, mas tem um trecho que ele comenta, né? Como poderá, isso aqui ele está escrevendo, depois eu vou comentar, mas ele está escrevendo para Pedro Venerável, que era o arcabade de Cluny e que tinha feito uma provocação desaforada, chamando São Bernardo de fariseu e de tudo mais. E aí São Bernardo responde numa carta dizendo, como poderá ser modelo de humildade, falando dos cluniacenses, né? Como poderá ser modelo de humildade aquele que viaja com tanta pompa e aparato, com uma tal escolta de cavaleiros, que a comitiva de um simples abade seria suficiente para dois bispos? Chamai-me de mentiroso se eu não tiver visto com os meus próprios olhos, ele viu isso numa andança na estrada, um abade de Cluny, escoltado por mais de 60 cavaleiros. Ao passarmos por tais superiores numa estrada, diria-se que estamos em presença não de padres espirituais de uma comunidade, mas de proprietários de castelos, não de pastores de alma, mas de governantes, de províncias. Além de sua escolta, necessitavam levar consigo uma quantidade imensa de bagagem,
toalhas, taças e bebidas, bacias, castiçais, malas repletas, não de roupas para o leito, oh não, mas de adornos para colocar nos quartos. Poucos se decidirão a afastar-se 4 léguas de sua abadia sem a companhia de todo equipamento, como se dirigissem para a guerra ou para a travessia de um deserto, onde as coisas indispensáveis à vida não poderiam se encontrar. A vossa vela não projetará luz suficiente se não for colocada num castiçal de ouro ou prata que levais convosco. Quer dizer, a vela vai ficar mais apagada se não tiver ouro ou prata. Não haverá possibilidade de conciliares o sono, desde que não vos deiteis num colchão de penas e vos cubrais com uma colcha de fabricação estrangeira, né? Então ele, nossa, e ele fala um monte sobre os cluniacenses, né? Mostrando como eles exageravam em tudo, que eles misturavam mel no vinho para poder beber mais, que eles experimentavam vários tipos de vinho, que comiam de tudo, que procuravam burlar a regra de todo jeito, né? E aí ele fala de São Roberto, né? Fala do monge Roberto. O crédulo rapaz é seduzido, segue o sedutor até Cluny. Ali lavam, barbeiam, cortam o cabelo, arrancam-lhe o hábito dos pobres de Cristo, o hábito de Cister, manchado do trabalho rústico e rudimentarmente confeccionado, e lhe vestem-lhe de dispendiosas vestes, novas e belas. E a seguir é apresentado a toda a comunidade, que o recebe com todas as honras e deferências, qual o vencedor acabado de regressar de uma batalha. É concedido um cargo elevado no coro, acima dos mais antigos. Todos que lhe falam lhe mostram plenos de adulações e felicitações. Bom Deus, que impressionantes manobras para celebrar a perdição de uma pobre alma. Então, isso aqui eu quis mostrar para mostrar uma carta de São Bernardo, né? Que é uma carta. Essa é para o Roberto, né? Que é essa daqui é para o Pedro. Não, essa daqui é ele noticiando a saída do Roberto. A primeira parte é do Pedro Venerável. Então, ele escreve uma carta para ver como as cartas deles. As cartas deles vão converter vários. E essa daqui vai ser para o sobrinho dele. Para o primo dele. Ele estava escrevendo a carta e ele levou o monge para ditar a carta e eles sentaram num lugar afastado no jardim. E quando estavam lá, começou a trovejar e de repente começou a chover. E o monge estava escrevendo, né, a tinta na água, o papel, tudo, né, e falou, e fez menção de levantar. São Bernardo falou, fica aí porque o que eu estou fazendo é de Deus, não se levanta. Então o monge disse que ele ficou encharcado, mas que o papel não caiu uma gota de água. E essa carta aqui é um trecho longo, mas vale a pena. E olha que bonita a carta. Meu querido filho, aqui dá para perceber bem a alma de São Bernardo, né? Meu querido filho, aguardei, falando para o Roberto, né? Pacientemente, durante muito tempo, esperando que o Senhor, na sua bondade, se dignasse a visitar a tua alma e a minha. A tua com a graça do arrependimento. A minha com alegria de ver que a tua conversão me daria. Porém, agora, desapontado, desesperado, não posso ocultar minha tristeza, dominar minha ansiedade, encobrir o meu desgosto. Ao contrário de todos os direitos e deveres, o ofendido, quer dizer São Bernardo, deve apelar para quem infringiu o desgosto. O desprezado deve se humilhar perante ao escarnecedor. Venho oferecer, em vez de receber como devia, uma satisfação. Assim seja. A dor, quando é excessiva, é incapaz de julgamento, vergonha ou raciocínio. Não possui pesar ou dignidade, respeito pela lei, consideração pelo sentido das proporções. O seu único desejo é adquirir o que cobiça ou libertar-se do que a fere. Poderás replicar que não te portaste mal para comigo, que a minha severidade, quer dizer que eu fui muito bravo com as regras, foi a única causa do teu afastamento. Muito bem, não desejo negá-lo. Ao escrever essas linhas, não me anima o propósito de alimentar controvérsias, mas de terminá-las. A fuga a uma perseguição não implica na falta do fugitivo, antes no perseguidor. Concedo prontamente, pois não estou com disposição para discutir o assunto. Desejo unicamente falar daquele que não está
tão perto do meu coração. Infeliz de mim que vivo sem ti, por quem a morte seria a vida para mim, e sem quem a vida é a morte. Portanto, não me queixo que tenhas partido, mas somente de que não tenhas voltado. Volta para junto de mim e tudo será paz. Volta para mim e cantarei alegremente. Esse meu irmão estava morto e reviveu, estava perdido e reencontrou-se. Foi, na verdade, por minha culpa que nos deixastes, pois fui muito severo com alguém tão jovem e delicado. Que a culpa da tua deserção me seja atribuída. Não vá controvérsia retardar o teu regresso. Prometo que me encontrarás diferentes do que era. Fugiste da minha inflexibilidade, volta pelo meu amor. Que a minha brandura atrai aquele que a minha austeridade afastou. Poderiam ter te acusado de ter trocado o hábito pobre por vestes dispendiosas, vegetais insípidos por manjares suculentos, a pobreza pela riqueza, mas eu compreendo o teu caráter. Por que tanta solicitude em cumprir o voto dos teus pais e tão pouca pelos teus? Né? Que ele fez voto e queria cumprir o voto dos pais. Aí pulando alguns trechos, né? Vinho e cerveja e manjares suculentos são bons para o corpo, reconheço, mas não para a alma. É o corpo e o espírito, que se desenvolve com carne assada. Ergue-se, soldado de Cristo, ergue-te, sacode os braços à poeira da indolência, regressa à luta de onde fugiste, para reparar a desonra da tua deserção com nobres feitos corajosos. Supões haver escapado o inimigo pelo simples fato de te ausentares do campo de batalha? Oh, não! Ele mais facilmente te perseguiria um fugitivo do que enfrentará quem lhe resista. Seus ataques são mais vigorosos pelas costas do que pela frente. E aí ele fala, né? Ele fala aqui, eu cortei porque era muito grande, mas ele fala, santos corajosos que se converteram, Nosso Senhor tem vários. Desertores são raros. Volta para ser um exemplo de um santo desertor. Tem desconfiança. Eu venci o mundo. Se Cristo está por vós, quem teremos contra? A fuga é a única coisa que nos pode privar da vitória. É lógico que ele voltou. Demorou um pouco, demorou a carta para chegar na mão, mas ele voltou. A carta continua, é bem persuasiva. Em São Bernardo, ele vai com isso edificar em vários outros. Vai vir muita gente para Claraval, né? Eu estou um pouco apressada aí porque eu tinha que falar hoje. Mas vai vir muita gente para Claraval e ele vai edificar em vários outros lugares. Nesse período, né, nesse período dessas controvérsias, ele vai começar a fazer milagres, tá? Que até então ele não fazia. O primeiro milagre que ele vai fazer é fazer um mudo se confessar, né? Um parente dele, que era muito ruim, roubava dos pobres, era muito rico e era mudo por muitos, muitos anos. São Bernardo falou que se ele foi visitar, ele estava em agonia, estava morrendo, os parentes estavam muito preocupados pela alma dele, muito porque ele não falava. E aí ele disse para o filho que se ele ressarcir o que ele tirou dos pobres, a língua dele ia se soltar. Então, os monges que estavam, os monges que estavam com São Bernardo, falou: como você faz uma promessa dessa? Né? Como é que você promete isso? O filho acreditou, né? E devolveu tudo, deu a mais. E pouco depois, o nobre começou a falar, a primeira coisa que ele pediu é que queria se confessar. E São Bernardo atendeu ele e ele morreu. E no caminho, ele curou um menino que tinha um braço torto. O tio dele, com esses milagres, ficou muito incomodado, porque começou muita gente bater na porta para pedir para São Bernardo fazer algum milagre. Então o tio dele falou que isso não era certo, que ele estava se portando mal, que isso ia dar para ele uma vaidade, que de aparecer, que ele estava errado, e repreendeu muito severamente São Bernardo. E São Bernardo, como acatava muito o tio, apesar dele ser o superior, ele vai falar tudo bem, né, que não fazia mais nada. Aí o tio vai ficar doente, bem doente. E o tio vai ficar bem doente, ele fica severamente doente,
E com muita dor. Ele tinha uma dor que ardia inteiro e muita dor insuportável. Então ele manda chamar São Bernardo. E pede para São Bernardo fazer alguma coisa. Aí São Bernardo disse que não podia fazer nada, que para ele bastava resignação, né? Porque São Bernardo tinha que cumprir as ordens dele. Aí passou um tempo, ele vai chamar de novo, olha, eu acho que não precisa, né? E aí São Bernardo vai rezar e encostar nele, na mesma hora que ele encosta ele, ele fica bom e curado, né? E aí o tio fala, acho que é. Acho que vale a pena, né, deixar ele assim, tá? Nesse mesmo período ele vai se tornar pregador, porque ele sempre estava doente, né? Ele não tinha condição de trabalhar, isso aqui é a providência de Deus. Então, Santo Estevão, que ainda estava vivo, vai dar para ele a incumbência de pregar todo dia, né? Incumbência que ele não queria, né, mas por humildade, mas vai ter que assumir. Isso aqui vai ser excelente, porque os monges, eles, além de alimentar os monges, eles vão escrever os sermões deles, e esses, muitos desses sermões escritos pelos monges é que vão nos sobrar. Entre eles está a Pérola de São Bernardo, né, a respeito de Nossa Senhora, que é só um trecho, né? Se os ventos das tentações se levantarem, se te chocardes contra os rochedos das tribulações, olha para a estrela e invoca Maria. Ele tem um sermão que ele fala do nome de São José, Jesus e Maria, né? Jesus e São José e Nossa Senhora. Se te sentires arrastados pelas ondas do orgulho, da ambição, da traição, dos ciúmes, olha para a estrela, invoca Maria. Se a raiva da avareza ou os desejos impuros sacudirem o pequeno barco da tua alma, olha para Maria. Se frustrado pela enormidade dos teus crimes, confuso diante da tua consciência manchada, gelado de pavor, ao pensar no juízo, se te sentes submerso no abismo do desespero, pense em Maria. Nos perigos, nas angústias, na dúvida, pense em Maria, invoca Maria. E eu ponho aqui um pequeno trecho do sermão dele falando do nome de Nossa Senhora, que bonito, né? Ele fala que o nome de Nosso Senhor, de Jesus, possui semelhança com azeite, na tripla utilidade desse último, nomeadamente para iluminar, porque o azeite é combustível, na alimentação e como lenitivo. Mantém a chama, ilumina, alimenta o corpo e aliviador, né? Como Nosso Senhor, que é a luz do mundo, que é o alimento pela Eucaristia e que é o Redentor, o remédio da humanidade em pecado. Esse sermão que voltou, tá? Esse sermão é da uma apologia clunicense, que é a última coisa que eu vou falar, me excedendo um pouquinho aqui. Então, nesse trecho, nesse período, o arquiabade de Cluny, vai ter muita rixa entre eles, que eu não vou entrar em detalhe, porque é lógico, os clunicenses melhores, assim como o cisterciense fugiu para Cluny para viver mais relaxadamente, os clunicenses melhores queriam fugir para Cister, para o rigor da regra. Então havia uma animosidade muito grande entre as duas ordens. E movido por intrigas, né, o arquiabade de Cluny, e movido também por sua pouca idade, apenas 28 anos, ele vai escrever uma carta enorme para São Bernardo, com várias acusações falsas, e chamando São Bernardo e os cistercienses de fariseus, né? Atentos à regra de alimentação, vestuário, mas não tem caridade, humildade, ficam atacando os outros, né? Então vai dizer para eles que eles são como os fariseus, eles coam um mosquito e engolem um camelo, tá? Com a desculpa de praticar tudo direitinho, eles não praticam a caridade. E vai dizer ainda que o que tem na ordem de Cluny, que também não tem tanto rigor da regra, se deve pelas condições atuais da sociedade. A sociedade que a gente vive não é mais aquela de São Bento. Então é por isso que tem todas essas dispensas. E aqui que São Bernardo vai escrever a apologia aos cluanicenses. Ele não queria escrever, mas ele vai ser instado a escrever. Então ele vai falar bastante da ordem. Primeiro ele começa dizendo que nunca falou nada, desfazendo as intrigas, e dizendo que as duas ordens têm seu bem e devem coexistir como as várias cores que havia na túnica de Nosso Senhor, que não foi rasgada nem pelos maus.
E que a igreja, e que para a igreja, essa era a veste da igreja, que ela devia permanecer assim, unida, né? Mas aqui tem alguns trechos interessantes. Esse trecho aqui do monge, do abade, cercado por 60 cavaleiros, é dessa apologia, né? Então, aqui ele fala, é servido prato após prato, carregado com tal abundância de peixe, que a ausência de carne quase não é notada. Tá? Ele está falando da quaresma deles. Todos nós, como falando do vinho como remédio, né? Vocês tomam vinho como remédio. Todos os monges da sua ordem sentem fraqueza, então tem que tomar muito vinho. Como ligar um membro, isso é como ligar um membro antes de ser fraturado. Mas a carta é muito engraçada, né? Ele conta um monte de coisa, e meio assim com um deboche, tá? Com um espírito de brincadeira, fazendo brincadeiras com as coisas todas. A carta vai cair que nem uma bomba. Todo mundo reclamando, falando contra São Bernardo, o prestígio dele já era muito grande. E apenas duas pessoas não vão considerar, e é diretamente dirigida a o Pedro Venerável, né? Duas pessoas não vão considerar a carta assim. Uma delas vai ser o próprio Pedro, que vai ler a carta e vai reconhecer os erros e vai procurar São Bernardo. Ele vai ficar tão amigo de São Bernardo, que ele resolve um dia abandonar a ordem dele para ir viver com São Bernardo. E aí São Bernardo não deixa, né? Ele dizia, né, se fosse me permitido desfrutar da vossa companhia até o meu último suspiro, talvez a gente pudesse passar junto para a eternidade. Então ele dizia, eu não sirvo para nada de abade, ele era o arcabade de Cluny, e ele quer ser destituído para viver com São Bernardo. O resultado, a ordem de Cluny vai ser reformada, né, por causa dele, vai se fazer uma grande reforma em Cluny, não total, mas dentro das possibilidades, né? Vai ter então São Bernardo vai ajudar até nisso. O segundo, que não vai se sentir ofendido, mas que foi muito atacado, é o Abade Suger. O Abade Suger é o abade descrito na estrada, com 60 cavaleiros, com mala, com linho, com roupa de cama, com tudo mais. Era ele, esse aqui é o que vai, ele era, vai ser colega de Luís, do rei Luís VI, né? Ele é, e vai ser conselheiro de Luís VII, que é o filho dele. Luís VI, com cerca de 10 anos de idade, estudou junto com o Suger. Suger era filho de camponeses, eles estudaram na Abadia de Saint-Denis, e certamente o Suger devia ajudar a fazer o trabalho do rei, né? E o rei gostou bastante dele, ficou muito impressionado. Ele vai ser cargo depois de cargo e vai virar abade de Saint-Denis. Saint-Denis era uma abadia cluniacense e por isso ele vai ter um prestígio enorme. E é ele atacado por São Bernardo. E São Bernardo depois escreve para ele, porque ele se manifesta. São Bernardo escreve gentilmente para ele, dizendo que Saint-Denis para ele, Saint-Denis, parecia que a casa de oração tornara-se um antro de ladrões, uma oficina de Vulcano e uma sinagoga de Satanás. Então, São Bernardo, bem delicadamente, né, vai dizer, porque Saint-Denis era visitado por todo mundo, o mosteiro era invadido de nobres que queriam falar com o Suger. Só que isso aqui é um monge do fundo de um vale, escrevendo para uma pessoa que tinha um prestígio enorme na França. Então, uma ousadia, assim, de São Bernardo, tremenda, né? Essa ousadia vai resultar, tá, numa conversão. Pedro Venerável, quando vai para a Abadia de Saint-Denis, fala da cela do Suger, diferente do que era, né? Que tinha apenas 4 por 2 metros e um leito com palha, e só isso que tinha dentro dela. E ele comenta, mas como esse homem nos condena a todos, né? Falando de Suger, que ele era, ele passa a adotar tal pobreza, ele muda a abadia, ele tinha feito a reforma para instalar lá o gótico, ele faz uma nova reforma em Saint-Denis para instalar lá a observância da regra de São Bento, né? Então gente vai de valor, não? É gente de valor, e isso por quê? Porque ele levou bronca de um monge. São Bernardo vai ficar amigo até no fim da vida. São Bernardo, depois ele vai dizer que o rei da França tinha um vaso de ouro, e esse vaso de ouro era Suger. Vai ficar muito amigo dele. Ele se arrepende. Suger vai ganhar dele na discussão. Suger ganha ele na discussão. Depois eu posso comentar.
Olha, São Bernardo, quando fica sabendo da conversão dele, olha a carta que ele escreve, que ele era muito afetuoso, né? Para Suger. A terra foi percorrida por um alegre acorde, repercutindo nos ouvidos de todos e destinado a encorajar os homens de boa vontade. As pessoas tementes a Deus por toda parte se deliciam em conhecer que o Senhor fez pela vossa alma e sentem-se plena de espanto perante uma mudança tão súbita e tão profunda da mão direita do Altíssimo. Mesmo aqueles que nunca vos viram o rosto, que era São Bernardo, mas sabiam o que eres e como vos modificastes, se espantam com a maravilhosa alteração e agradecem ao Senhor. É, portanto, bravo soldado, ou antes, chefe militar valente e leal, aquele que, ao ver seu exército aniquilado, no lugar de fugir, prefere morrer com eles. E aí ele continua, e depois ele dá uma demonstração. Vossa conversão vestiu-vos a túnica da caridade de várias cores. Providenciai para que ela cubra até os vossos pés. Um bom começo nada serve se não for coroado com a perseverança. Né? Então é muito. As cartas dele são fantásticas, tá? Só estou dando trechos, mas são muito bonitas. Né? Essa aqui só para passar rápido, é para um monge que saiu, né? E ele não conseguia falar com o monge. Então olha como ele escreve. Se eu pudesse falar com você, eu exporia todos os argumentos, né? Eu advogaria também a minha causa, não só com palavras, mas com gestos e olhares. Em seguida, eu me jogaria aos seus pés, estreitaria-me aos seus joelhos, rodear-vos-ia com as mãos no pescoço, curvado pela pressão do suave jugo que durante anos vós e eu transportamos juntos. Choraria também com toda a persuasão do meu dispor, imploraria e suplicaria a Jesus que redimisse aqueles que destruís e reunisse aqueles que dispersais. Forte pilar da nossa ordem, escutai, eu vos suplico, o vosso amigo ausente, poderoso pilar da nossa ordem, não receais que a vossa ruína ocasione a queda de todo o edifício. Né? Então ele era muito afetuoso e persuasivo. Esse aqui era um abade que tinha largado o mosteiro. É, ele vai escrever para ele, implorando para ele voltar. Então, as cartas dele vão converter não só o abade Suger, mas vão converter bispos. Dois bispos importantes, o bispo de Paris, que vivia na corte desde menino, ele vai converter através de uma carta extensa, que até hoje é usada como uma carta dos bispos. Eu termino, tá? Essa aula aqui tem outras coisas, mas para não ficar muito longa, depois numa segunda aula eu vou falar de outros pontos importantes da vida dele, o cisma, a cruzada e a disputa com Abelardo, falando de um milagre dele. Ele vai ter contato com esse nobre que vivia na região de Cister do Teobaldo, e uma vez o nobre estava levando um homem para ser morto com a comitiva, né? Então estavam os carrascos levando um homem que era um homem que tinha cometido um monte de coisas erradas, e estava amarrado, o carrasco estava puxando ele a cavalo, e o homem vinha para ser enforcado, sendo puxado com uma corda enrolada no pescoço. E aí São Bernardo estava passando na estrada e viu a cena, né? E São Bernardo vai se apedar muito do homem, né? Que era pecador e que ia morrer e se condenar. E aí São Bernardo vai pegar a corda, antes do conde chegar, pegar a corda e falar assim: não, deixa que eu mato ele, eu mato ele, você não precisa matar ele. E os outros vão ficar espantados do que ele estava fazendo, né? E ele não queria soltar a corda e devolver a corda para o carrasco. E aí chega o conde, que gostava muito de São Bernardo, e pergunta: o que, que você está fazendo? Não, pode deixar que eu mato ele, vocês não precisam matar ele. E o conde argumenta: você é louco, né? De poupar a vida de um homem desse que cometeu tantos crimes, que merecia 100 vezes a morte, você quer tirar na vida? E aí São Bernardo vai dizer: vós suspendaloei no cadafausto, né? Quer dizer, vocês vão enforcar ele, e vai ser breve a morte dele. Mas, por minha parte, eu vou amarrar ele numa cruz, eu vou matar ele devagar, pelo sofrimento de vários anos, quer dizer, ia levar ele para o mosteiro. E aí o conde, que gostava muito de São Bernardo, cede,
vai levar esse, São Bernardo leva esse homem, ele vai viver por 30 anos no mosteiro agradecido e vai morrer como santo, né? Impressionante a caridade dele, tá? Enfim, eu vou parar por aqui e numa data próxima aí eu continuo falando do prosseguimento da vida dele, tá bom? Vamos rezar? Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Pai nosso, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Maria, auxílio dos cristãos, São Bernardo.